vocês não sabem a diferença que faz uma sobrancelha bem feita numa mulher, não é? É a moldura do rosto e a gente, assim, como eu costumo dizer, parece que a gente fez assim um botox, não é, Jô? Levanta a autoestima, rejuvenesce. É, mas o importante é a gente fazer com uma pessoa que saiba o que está fazendo na sobrancelha da gente. Afinal, ela está estampada. E agora é uma época que todo mundo precisa fazer a sobrancelha porque está entrando o calorzinho, não é? Vai, daqui a pouco a gente já tá em piscina, em mar, e não tem coisa pior, gente, do que tu tomar um banho de piscina, tu entrar de um jeito e sair do outro. É verdade, tem que estar com a sobrancelha sempre, sempre em dia, bem, não é, bem bonita, bem realçada, e aquela coisa do lápisinho já não cola mais, né? Não cola mais. Um dia tu desenha bonitinho, outro dia sai meio torta, você coça e sai um ladinho. Pois é, então hoje a gente tá aqui pra fazer um convite muito especial pra você, que vai conhecer o espaço da Jô. Vai conseguir marcar uma hora, não é, Jô? Sim. Fazer uma avaliação. Essa avaliação não tem custo, não é? Gratuita. E daí tu faz uma simulação, não é, Jô? Uma simulação, desenho a sobrancelha, preencho as falhas, valorizo todo o contorno. E se você gostar, você já pode fazer, porque o procedimento leva 20, 30 minutinhos, sem sangue, sem dor, sem casca. Sem a taturana. A taturana que a gente diz, gente. Vocês já viram pessoas, já devem ter visto pessoas que fizeram a sobrancelha e ficaram com aquelas coisas pretas aqui no início. Não fica, Dejô, não fica. O método Joselaine Bruno, claro que eu não posso contar pra vocês como é que é, não é? Porque a gente não pode entregar o jogo, não é, Jô? Mas ele é muito diferente dos outros. Ele não tem molde, cada pessoa tem a sua sobrancelha, tu não sai assim, ó, como uma linha a de produção. A sua sobrancelha valorizada. Jô, eu tenho uma pergunta, uma consulta de uma telespectadora, tá? Ela queria saber, porque como tu é uma pessoa ligada em beleza, de uma indicação pra tá com a pele em dia como a tua. Porque a tua pele é linda. Não, a Jô tem uma pele, gente, ela tá sem nenhuma maquiagem. E ela tem uma pele maravilhosa. Então, eu acho que vale uma indicação, não é, Jô? É verdade. Eu trato a minha pele, cuido da minha pele, até faz dias que eu não apareço no consultório dela. Cristiane Pianta. Tá. Tá. Ela é maravilhosa, ela trabalha com limpeza profunda de pele, com peelings. Inclusive, ela me auxilia na remoção de sobrancelha, porque ela que legal. Ela trabalha com uma técnica de plasma, assim, que atinge um pouquinho mais. Então, dependendo, é um caminho pra ela. E é ela que cuida da minha pele. E foi bom tu fazer essa pergunta, Carmen, porque as pessoas precisam estar com a pele em dia. Claro. Pra realçar, pra aparecer a sobrancelha. Porque não adianta a gente estar com a sobrancelha bonita e a pele tá ali cheia de impureza, precisando de um tratamento. Então, quem eu indico ela, ela é maravilhosa. É ali no centro de Porto Alegre. Então eu vou te passar o contato pra te indicar aqui pras clientes. Sim, ó, está aqui no nosso GC, o telefone, o endereço, tá, gente? Então essa é uma indicação da Jô, tá? A Jô é uma pessoa que eu confio demais, pra mim a indicação dela é como se fosse uma indicação nossa aqui do programa, não é? Então tem que estar com a pele um dia, não é, a Jô? Pele senão nada aparece, né? Ai, com certeza, é verdade. Não consegue nem maquiar. E outra coisa, eu já fiz limpezas de pele em vários lugares, assim, cada profissional tem uma técnica. Então, assim, a técnica que ela usa, assim, é algo que realmente tu sente a pele respirar. Isso então, é super importante. Não, e assim, uma pessoa super acessível, vão lá, gente, liguem pra ela que vocês vão gostar da indicação, com certeza. Não, a Jô é uma pessoa extremamente generosa, porque tudo que ela sabe, ela divide com a gente, isso eu acho muito bacana, não é, Vou aproveitar que eu já tô fazendo a propaganda da Cris. Vamos lá. E tem muitos profissionais que me ligam. Josi, onde é que tu compra teus materiais? Que tipo de pigmento que tu usa? Não falei que ela é generosa. E as pessoas, ai, se tu quiser dizer, porque as pessoas acham que a gente não vai dizer, a gente vai esconder o jogo. Então já vou indicar aqui. Gente, eu compro meu material na Dermosul, que é no centro também de Porto Alegre. Dermosul. Tá? Vou tem endereço aqui também. Tá, o contato da Sheila. Esse é o WhatsApp dela. Tá. Pode entrar em contato, um atendimento personalizado. Ela tem produtos importados que nenhuma loja em Porto Alegre tem. Que bacana. Então você que é profissional que está vendo agora o programa, dê uma ligada e consulta aquele pigmento, aquela, né, coisas que realmente não tem. Não, gente, me digam se só um profissional seguro do que faz é que
dar uma dica dessas, não é? Máquinas, é verdade, né? Máquinas. Esses, é que eu não trabalho com cílios, mas eu vejo assim que seguido ela posta, né, esses materiais assim de última geração pra cílios. Sou louca de, por cílios. Por cílios, ela tem tudo, gente, é só dar uma ligadinha pra ela, adicionar esse WhatsApp dela, que ela já te manda fotos na hora, ela já te manda o motoboy, ela já te passa valores. É muito bacana, né? Então vou aproveitar, Sheila. Um beijo. Pode fazer umas perguntas por aqui, que a Jo vai respondendo. Mas não esqueçam, então, de marcar a sua micropigmentação pra chegar no verão, né? Não passar vergonha no verão, né? É verdade. Bota um lapizinho antes de entrar no mar. Sua, molha, sai completamente sem sobrancelha. Como eu digo, a avaliação não dói nada, não custa nada, né? Mas nem... nem fazer não vai nada. Porque a micropigmentação, como eu digo, gente, é a sensação de tirar o pelinho com a pinça. É aquilo, é uma coisinha muito, muito sutil. Então, faça a avaliação, veja como vai ficar o desenho. Não tenha o compromisso de fazer, pode ir pra casa mostrar com, pro marido, que a gente diz, ah, eu vou mostrar. Claro. Né? Pelo menos a pessoa vai ter noção de como ficou. É isso aí. Semana que vem, é claro que ela está aqui conosco de novo.